Thaís Fávia, eu tô aqui no John Boom. Hoje é pro lançamento do filme It's Time to Preserve, do Pingo Nunes, que também vai fazer um som com o Digão do Raimundos, diretamente do In Paradise. Gente, eu tô aqui agora com o Binho Nunes, atleta de surf, que tá lançando mais um filme. Tudo bem, Binho? Tudo bem, tudo bem. Lançando filme? Tô lançando? Tô lançando, galera. Na real, deixa eu ver, peraí, ó. It's Time to Free Surf. O lançamento é hoje. Ó, a gente gravou esse filme nos últimos 6 meses. A gente fez um intensivo, foi Indonésia, Hawaii, e agora a gente acabou de voltar do México. E foi gravado em super slow. Rafael Cid, diretor, usou uma bazuca, uma câmera gigante. Uma câmera era tão grande que a molecada no México nunca tinha visto nada igual. E a galera achava que tipo era um raio laser. Eu falava, tá vendo aquele cara, aquela câmera de raio laser? Não fica na minha frente, o cara vai abduzido. O cara mata, você morre. Deu rachando o bico, que a parada tinha uma engenhoca. Mas resumindo, tem uma qualidade, tem uns ângulos inusitados pro filme de surf nacional, a produção muito bem bolada, os caras se empenharam. E é isso, lançamento hoje, casa cheia, pô, tô feliz pra caramba. Essa parceria com o Digão, né, já vem de longa data. Como que é dividir o palco com um dos maiores nomes, né, do rock nacional? Então, A gente tinha um amigo em comum, em Ed Lamas. Eu conheci no Hawaii, o Ged. Infelizmente ele faleceu. Foi uma mordida de cobra, uma parada bem boba, assim. Só que o Ged me apresentou pro Digão. E mais importante, deixou a fita do Raimundos, que na época era 93, 94. Não tinha saído o disco ainda. Ele falou, você tem que conhecer esse som aqui. Me deu a fita. Eu fiquei louco com aquilo. Comecei a ouvir, contaminar toda a galera no Hawaii. E pra surfar no Hawaii, você precisa de um som mais pesado, é uma parada mais atitude, não é uma coisa que rola aqui, você vai ali dar um aéreozinho, a onda vem te jantando, pá! E aquele som virou parte do meu dia a dia. E depois eu entrei em contato com os caras, pô, ganhei a fitinha do Ged e tal, deu o cara, pô, final do Ged, show de bola aí. Acabou que a gente fez uma amizade, e quando ele tava fazendo a turnê, acho que fez o lançamento do disco, do primeiro disco, estreia. Foi pra minha cidade de Terrarém e falou, quero surfar. Tô aprendendo a surfar, não sei direito, não dá uns toques. Falei, ó, pega um pranchão, pega logo um barco, vambora, canal ali e tal. A gente começou a pegar onda juntos e ele começou a dar uns toques na música. Daí foi meio que uma troca, assim. Eu tô aqui com o Digão agora, ele que tá dividindo o palco com o Binho mais uma vez, né? Digão, conta pra gente dessa parceria. Ah, essa parceria é antiga, bem antes de Floripa, antes do Binho vir morar aqui. A gente já andava junto lá nos anos de 95, São Paulo. O Binho sempre um cara que curtiu muito música e eu sempre curti muito surf, aí a gente ficava naquela troca, né, de experiências. E, pô, desde que eu conheci o Binho, cara, um cara fenomenal, um cara ímpar. E desde sempre que a gente se encontra, a gente faz som, se diverte. E é isso, é o que a gente veio fazer aqui. Raimundos, né, tá de novo aí na cena, né, dominando, conquistando uma nova geração de fãs, né? Como que é isso pra ti? Deve ser muito gratificante, né, esse retorno. Nossa, não tem como, em palavras, falar o que é isso. É muito bom pra uma banda que tudo que o Raimundos viveu e agora tá vindo de novo e a coisa está acontecendo. Então é o camelo selado passar duas vezes e a gente, graças a Deus, a gente
nunca deixou ele passar, agarrou ele e segurou com toda a força. Então tá ótimo, a gente tá muito feliz, banda, graças a Deus. Pô, amanhã eu tô indo para o interior do Rio Grande do Sul, depois eu vou para Montevidéu e a turnê não para. Semana que vem já programas de TV, bastante. Então a gente está vivendo o sonho pela segunda vez. E pô, e como você falou, a geração nova, graças a Deus, molecada nova tá curtindo, tá conhecendo o Raimundos como ele é hoje. Isso é muito bom. Eu só tenho a agradecer. A gente sabe que o Digão, né, no palco, ele manda bem, todo mundo sabe, mas e em cima da prancha? Fala aí pra nós. Em cima da prancha? E aí, Digão? Em cima da prancha? Tava mandando bem, faz tempo que eu não vejo, mas ele tem o lago lá, o Paranoá, lá, acho que ele anda pegando as ondinhas. Surfista do lago Paranoá. Mas na real, antigamente ele surfava. Faz tempo que eu não vejo, mas ó, no verão eu quero conferir. Acho que ele deve estar no Rio, ele disse que tá pegando as ondinhas, tá malhando, tá no gás, quero conferir. No palco ele destrói, mas no surf não sei não. Eu já preparei até uma boia pra ele lá, salvar a vida. Se ele se afundar, derrapar, eu jogo pra ele. Não, tô brincando, ele sabe pegar onda, ele manda bem. Fala aí, Digão. Não, ele é... O Binho é um cara bondoso, um cara... Eu gosto de pegar onda, mas, pô, eu moro em Brasília, então é muito difícil pra mim eu estar no hippie, porque pegar onda a gente aprende e não esquece mais, mas você tá no hippie... De remar, entrar no mar, encarar o mar, aí são os 500, então pra mim é muito mais difícil. Salve, salve galera que tá ligada no In Paradise. Eu sou o Digão do Raimundos e tamo aqui quebrando tudo. Valeu, irmão, é nóis. See if me get a chance of a smoke, see me really take that. Kaya flippin', I flow and the rhythm I got. See I smoke at the weed till me eyes are bleed. And I no give a fuck about no punk police. No justice, no liberation. Down pressing of the old generation. Politics, fix all them bad vibration.